Frère bien-aimé, que demandez-vous ? De t'accueillir comme oblat régulier. Irmão José, é uma graça para a gente poder acolher você como oblato regular. Você já entrou na comunidade São João como um homem maduro. A gente perguntou, será que ele vai conseguir? Porque estar sempre com jovens nem sempre é fácil. Os jovens são entusiastas e alegres, mas às vezes é um pouco difícil. Ele diz: d'accord. E é algo arriscado entrar na comunidade religiosa. É arriscado consagrar sua vida a Deus. Deixar seu país, seu trabalho. Mas você gosta de tomar risco. A gente viu você escalar, como é que chama? Um andaime. Provocando quedas. E às vezes pouco prováveis. E às vezes você toma risco também de dar sua vida para o Cristo. No seguimento de São João. Eu vou tomar então três palavras para poder resumir esse engajamento no seguimento de São João. Ele te convida a permanecer nele. Nós estamos num mundo onde tudo muda, onde tudo vai rápido demais, tudo deve ser novo. Mas a oblatura vem nos lembrar que é preciso permanecer. E não é por nada que ela é ligada a um lugar. Não se trata somente de permanecer no lugar físico, mas é o sinal que tem que permanecer mais profundamente, interiormente. Permanecer perto do Cristo. É para você o mistério da oração ao qual você está apegado. A segunda palavra é buscar. O Cristo se volta para os apóstolos e pergunta: o que buscais? Pergunta que nós devemos o tempo todo nos questionar. Quando a gente tem 10, 20, 30, 40, 50 anos da vida religiosa, finalmente o que é que a gente está buscando? Como os reis magos, como os pastores, a gente busca a luz. Não somente nos livros. E da sua maneira que você tem particularmente. Buscar essa luz, buscar a verdade, passa também pelo trabalho manual. Eu me lembro de uma cólera, não, de um momento onde você ficou nervoso. Diante de um trabalho mal feito, feito de qualquer jeito. Esse muro que não sobe totalmente, que permanece pela metade. Você tem o sentido do trabalho verdadeiro, que não é do mais ou menos. E essa busca do verdadeiro é também mais profunda.
chercher constamment le visage du Christ. É para nós buscar constantemente o rosto do Cristo. C'est ta face, Seigneur, que je cherche. Ne me cache pas ta face. É o seu rosto, Senhor, que eu busco. Não me escondeis o seu rosto. Et l'oblature, c'est aussi alors. E a oblatura também. S'ajuster. É se ajustar. S'ajuster chacun de ses pas à la volonté de Dieu. Ajustar cada dos seus passos à vontade de Deus. Comme le maçon ajuste chacune des pierres au fil à plomb pour que le mur tienne. Como o marceneiro que ajusta cada uma das suas pedras para que o muro possa se sustentar. Et le troisième mot, c'est aimez-vous. E a terceira palavra é amai-vos. Jésus nous dit aimez-vous les uns les autres. Jesus nos diz amai-vos uns aos outros. Quand on pense à la vie religieuse, à moine, quando a gente pensa na vida religiosa, no monge, a gente pensa imediatamente, talvez, ao canto gregoriano. Ao monge que entra de dois em dois, bem arrumado na capela. Você percebeu que não dá certo em São João. Mas a oblatura é para viver algo de mais profundo, a exigência da caridade fraterna, amai-vos uns aos outros. On s'engage souvent en pensant surtout et c'est normal au lien avec le Christ mais quelquefois seulement au lien au Christ. A gente se engaja e é normal pensando no laço ao Cristo, mas não é somente o laço com Cristo. Puis on découvre que ce lien au Christ, que le Christ lui-même a un corps, une chair. E a gente descobre que esse Cristo, ele tem um corpo, tem uma carne. Ce corps, cette chair, ce sont nos frères. E esse corpo e essa carne são os nossos irmãos. Aimez-vous les uns les autres, nous dit le Christ. Amai-vos uns aos outros, nos diz o Cristo. Dans le film Les Hommes et les Dieux, je regardais à l'occasion de la béatification des frères de Tibérine. No filme Os Homens e Deus, que eu olhei, que eu assisti durante a beatificação dos monges de Tibérine. Et un très beau passage, notamment. Tem uma bela passagem, notadamente. Ils sont à la chapelle, ils prient silencieusement. Que eles estão na capela e eles rezam em silêncio. Un hélicoptère arrive et ils ont peur. Um helicóptero chega e eles têm medo. Alors, spontanément, ils se rassemblent. E espontaneamente eles se juntam. En se tenant les uns les autres par les épaules. E se segurando pelos ombros. C'est un beau signe de la vie religieuse. É um belo sinal da vida religiosa. Découvrir de plus en plus. Descobrir cada vez mais. Que nous pouvons pas vivre sans nous appuyer sur nos frères. Que nós não podemos viver sem nos apoiar nos nossos irmãos. Sans vivre nos peurs, nos joies. Sans nos frères. On peut pas les vivre sans nos frères. A gente não pode viver os nossos medos nem as nossas alegrias sem os nossos irmãos. Les laisser finalement habiter ce que nous sommes, habiter notre cœur. E deixá-los finalmente habitar o que nós somos, habitar o nosso coração. Notre vie. A nossa vida. Alors, nous savons que tu viens du Portugal. Nós sabemos que você vem do Portugal. Carte postale, le Porto, Ronaldo. cartão postal, é o Porto e é Cristiano Ronaldo. Il ajoute quelque chose là. Mais nous savons que dans le regard de Dieu, surtout le Portugal est béni. A gente sabe que no olhar de Deus o Portugal é abençoado. Béni notamment par cette présence de Marie à Fátima. Abençoado pela presença de Maria em Fátima. Auquel tu es particulièrement attaché. E ao qual você está particularmente apegado. Alors qu'elle soit ta mère et ta sœur. Que ela seja sua mãe e sua irmã. Qu'elle te garde fidèle à ta vocation. Que ela te guarde fiel à sua vocação. Et que ta vie s'ajuste de plus en plus à ce que signifie le beau nom de vocation, de ta vocation. Que a sua vida se apegue cada vez mais ao belo nome que significa vocação. Nom de ta vocation qui est oblat. O nome de tua vocação que é oblato. Ça veut dire donner à Dieu. Que significa doado a Deus. Donné par le Christ à chacun de tes frères. Doado pelo Cristo a cada de seus irmãos. Frère José Maria de Jesus. Voici. Frère qui est déjà mort au péché. Consacré à la très sainte Trinité par le baptême, voulez-vous lui être par les mains de Marie et comme oblat de plus intimement consacré. Je le vaux.
Voulez-vous, avec l'aide de la grâce de Dieu, embrasser et observer une vie toujours plus imprégnée selon l'appel des conseils évangéliques, de l'esprit de virginité, de pauvreté et d'obéissance? Voulez-vous suivre avec ferveur l'Évangile, la règle de vie des frères de Saint Jean, tendre avec constance et fermeté à la charité parfaite envers Dieu et vos frères? Voulez-vous entrer toujours plus profondément avec l'aide de l'Esprit Saint dans le mystère du sacerdoce du Christ, agneau qui porte l'iniquité du monde, en offrant généreusement toute votre vie en communion avec votre prière et vos frères au service de Dieu et de son Église? Que Dieu qui a commencé en vous cette œuvre en poursuive l'achèvement jusqu'au jour du Christ Jésus. Jesus, com a presença de meu frère, onde lhe mando o Père François Xavier, representando o Père Thomas Joachim, Pio General de la Congrégation Saint Jean, je me consacre à la Sainte Trinité, par les mains de Marie, comme oblat régulier, et je promets de chercher à mener, avec la grâce du Christ et l'aide de sa bienheureuse Mère, une vie toujours plus évangélique, selon la règle de vie de Frère Saint Jean. Eu, irmão José Maria de Jesus, com presença dos meus irmãos, entre as mãos do Padre François Xavier, representando o nosso Prior Tomás Joachim, Prior General da Congregação São João, eu me consagro à Santíssima Trindade, pelas mãos de Maria, como oblato, regulhei e eu prometo tentar vibrar com a graça do Cristo e ajude a sua mãe, bem-aventurada Virgem Maria, uma vida cada vez mais evangélica, segundo a regra de vida dos irmãos São João. Bye.